Chegou o unbox do filtro de linha. Não tem nada. Um filtro de linha de 6 tamanhos. Não é estabilizador. Depois eu vou fazer um unboxing como colocar ele na parede ou na mesinha. É isso aí, galera. O futuro do estabilizador é o filtro de linha. Tamo junto. Valeu, pessoal. Vai estar tudo na descrição. Valeu.